Bem-vindo a este belo roteiro por duas das cidades mais românticas da Itália, Verona e Veneza. Junte-se a nós em uma jornada pelas ruas sinuosas de Verona, onde aconteceu o famoso conto de Romeu e Julieta, e os hipnotizantes canais de Veneza, conhecidos por suas gôndolas. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo! Nós sugerimos que você utilize Verona como sua cidade de pernoite, então nosso primeiro dia começa por aqui. Vamos começar visitando a Piazza Bra, depois a Arena Verona, a Casa da Julieta, a Piazza del Erbe, a Piazza dei Signori, o Castelo de San Pietro e o Museu Castelvecchio. Começando pela Piazza Bra, a praça principal de Verona, cercada por belos edifícios e cafés. Considerada uma das maiores praças da Itália, com uma bela fonte e o histórico Palazzo della Gran Guardia, a praça é cercada por cafés, tornando-se um ponto de encontro popular. Ao lado, visite a Arena de Verona, um dos anfiteatros romanos mais bem preservados do mundo. Construída no século I d.C., a arena acomodava até 20 mil espectadores e era usada para competições de gladiadores e espetáculos públicos. Apesar de ter mais de 2 mil anos, a Arena de Verona ainda funciona como um local de shows e óperas ao ar livre, recebendo vários eventos ao longo do ano. Seguindo para a lendária Casa da Julieta de Shakespeare, esta casa do século XIII é considerada o local de nascimento da amada de Romeu e atrai milhões de visitantes todos os anos. Os visitantes podem admirar a famosa varanda, assim como a estátua de Julieta, e reza a lenda que quem tocar seu seio direito terá sorte no amor. Você também pode escrever uma mensagem de amor em uma das paredes próximas do local, que ficaram cobertas de milhares de mensagens. Caminhe até a Piazza del Erbe, uma praça animada repleta de barracas de mercado coloridas. Esta praça já foi o local do Fórum Romano e agora é um movimentado centro de atividades, com artistas de rua, cafés e vendedores ambulantes. Depois explore a Piazza dei Signori. Esta praça tem sido o centro da vida política de Verona há séculos e agora é um destino turístico popular, com seus inúmeros museus, palácios e monumentos históricos. A Torre dei Lamberti, uma torre medieval no centro da praça, oferece vistas panorâmicas da cidade e é um local popular para tirar fotos. Visite o Castelo San Pietro, um castelo no topo de uma colina com vista panorâmica da cidade. Este castelo remonta ao século I a.C., tendo servido como fortaleza militar, prisão e residência dos governantes de Verona. Está localizado em uma colina com vista para a cidade e oferece uma vista deslumbrante. Termine o dia no Museu Castelvecchio, um castelo do século XIV transformado em museu, apresentando uma coleção de arte e arquitetura medieval e renascentista. Este museu é uma das atrações mais populares de Verona, oferecendo uma visão fascinante da rica herança cultural da cidade, incluindo pinturas, esculturas e artefatos dos períodos medieval e renascentista. No segundo dia, pegue um trem bem cedinho para visitar Veneza. De Verona você deve levar em torno de 1h30. Em Veneza começaremos o dia pela Basílica de Santa Maria della Salute, depois veremos o Palácio Ducal, a Piazza San Marco, o Campanário de San Marco, a Basílica de San Marco e a Ponte de Rialto. Da estação de trem vá caminhando até a Basílica de Santa Maria della Salute, uma magnífica igreja barroca localizada às margens do Grande Canal. Esta igreja é famosa por sua impressionante cúpula, bem como por seu belo interior, adornado com afrescos, pinturas e esculturas. Depois visite o Palácio Ducal, a antiga residência dos governantes de Veneza. Este impressionante palácio é um dos exemplos mais importantes da arquitetura gótica na Itália e é considerado uma das estruturas mais impressionantes de Veneza. O Palácio Ducal abriga vários museus e exposições, bem como a famosa Ponte dos Suspiros, que oferece vista deslumbrante dos canais da cidade. Aqui você está na Piazza San Marco, a praça central de Veneza, cercada por edifícios históricos, cafés e artistas de rua. Esta praça é considerada uma das praças mais bonitas do mundo e é um ponto de encontro popular para moradores e visitantes. A Piazza San Marco abriga vários edifícios notáveis, incluindo a Basílica de San Marco e o Campanário de San Marco. Ainda na Piazza San Marco você pode aproveitar para fazer um dos passeios mais famosos do mundo, andar na gôndola pelos canais de Veneza.
Esta experiência única oferece uma perspectiva única da cidade, enquanto você desliza pelas estreitas vias navegáveis, cercadas por edifícios históricos e barcos coloridos. Visite a Basílica de San Marco, a principal catedral de Veneza, com sua icônica arquitetura bizantina. Esta catedral é famosa por suas impressionantes cúpulas e seu rico interior, adornado com mosaicos de ouro e colunas de mármore. A basílica também abriga várias obras de arte, incluindo o famoso Pala de Ouro, um retábulo de ouro com pedras preciosas e esmalte. Ao lado temos o Campanário de San Marco. A torre foi originalmente construída no século IX e passou por várias reformas e restaurações ao longo dos séculos. Tem aproximadamente 98 metros de altura. Os visitantes podem subir ao topo da torre para apreciar a vista. Agora caminhe até a Ponte de Rialto, a ponte mais antiga de Veneza, que liga os dois lados do Grande Canal. Esta ponte é um marco importante de Veneza e é considerada uma das pontes mais bonitas do mundo. Por fim, aproveite para se perder nas ruas dessa cidade incrível, visite os cafés, lojas, e curta até o horário do seu retorno a Verona. Se você está curtindo nosso roteiro até aqui, não esqueça de clicar no gostei e se inscrever para mais roteiros como este. E já que chegou até agora, vamos dar a dica de mais um passeio nesta região. Você pode contratar em alguma das agências da região um tour de um dia pelo Lago di Garda. O Lago di Garda é o maior lago da Itália e é um destino turístico popular, conhecido por suas paisagens deslumbrantes, cidades encantadoras e rica história. Um passeio pelo Lago di Garda pode oferecer uma variedade de experiências, desde passeios panorâmicos de barco até visitas a locais históricos e mercados locais. Vale muito a pena, e de Verona você está apenas a uma hora de trem da cidade principal, que é Sirmione. Se quiser visitar apenas essa cidade, também é super fácil chegando de trem. Fechamos por aqui, não deixe de ver as dicas na descrição do vídeo. Obrigado por assistir nosso roteiro por Verona, Veneza e Lago di Garda. Espero que tenha gostado. E até a próxima!